É seguro enviar meus documentos pessoais? Sofri uma extorsão há pouco tempo, portanto, sempre fico receoso. Ô, Lucas, eu também entendo a sua preocupação, eu também tenho essa preocupação em relação a isso, tá? Porém, você pode enviar seu documento para nós, aqui não tem problema nenhum, documentos são arquivados físico, não é disponível nenhuma plataforma nossa. É arquivado aqui, é guardado, tem toda a segurança. Nós somos uma empresa certificada ISO 9001, tem um procedimento, temos auditoria aqui, tá? É claro que, independente de você enviar o documento ou não, tanto eu como a Dani, você e qualquer brasileiro hoje está à mercê de um golpe, porque se colocar no Google lá o meu nome, vai aparecer a minha vida inteira, né? Infelizmente é assim, dados de CPF, enfim, então. Todos nós estamos à mercê de um golpe. Eu lamento, né, essa sua experiência ruim, mas você pode enviar aqui para nós documentação. Fica tranquilo, porque se você for em qualquer loja, você vai precisar dar o seu CPF, o seu RG, comprovante de endereço. Então, você, em todo jeito, vai estar à mercê dessa dúvida, tá? Mas entre em contato conosco pelo WhatsApp que está aqui e a gente pode te orientar melhor aí. Em relação ao diploma que você está precisando.